isso aí, gurizada. Então tá pronto o paralama esquerdo também da Chevy. Muito obrigado você que assistiu até aqui. Obrigado mesmo. Se você gostou, eu peço que você deixe um like, comenta aí o que você achou e compartilhe o vídeo com seus amigos também. Quero pedir para você nos seguir aí nas redes sociais, no Facebook, no Instagram e também no TikTok, tá, pessoal? É tudo @BillMetalwork. No TikTok a gente tá fazendo lives diárias dos serviços, dos trabalhos que a gente tá fazendo aqui na Hulk Custom Garage em Passo Fundo. Beleza? Espero que vocês tenham gostado e até o próximo!